que Santos está cada dia mais bonita, a gente está vendo. Vê só quanta coisa acontecendo. Está em andamento o maior programa de pavimentação da história da cidade. Na educação, atingimos uma meta inédita. 75% dos alunos já estudam em período integral. Para dar mais dignidade às famílias, 1.200 moradias já foram entregues e tem mais 3 mil a caminho. A saúde também avançou. Foi inaugurada a segunda maior policlínica da cidade e vem aí a da Vila Gilda. Para garantir uma cidade ainda mais segura, tivemos um investimento recorde de 100 milhões em estrutura e inteligência. E a nova iluminação de LED aumenta a segurança e gera mais economia. Vamos combinar, a Prefeitura de Santos está fazendo a sua parte e sabe que tem muito ainda por fazer. O trabalho continua.